Saturday morning, jumped out of bed and put on my best suit. Got in my car, raced like a jet all the way to you. Knocked on your door with heart in my head to ask you a question, 'cause I know that you're an old-fashioned man. Can I have your daughter for the rest of my life? Say yes, 'cause I need to know. You say I'll never get your blessing till the day I die. Tough luck, my friend, but the answer is último final de semana da temporada de praia da cidade de Santa Terezinha foi marcado por diversas atrações. Esta foi a 27ª edição da temporada, que a cada ano supera as expectativas. Na sexta-feira, o público cantou junto com a dupla Mário e Tizil, as vozes de ouro do Araguaia, que são filhos da região. No sábado, a grande atração da noite foi a dupla Maida e Marcelo, que levaram a todos os turistas seus grandes sucessos e sua simpatia. Segundo a organização, a avaliação foi bastante positiva durante todo o período da temporada, com turistas de todas as partes do país que foram conferir e admirar as belas paisagens do Rio Araguaia e da Praia das Gaivotas da cidade de Santa Terezinha. Eu tenho uns parentes que moram aqui na região. Eu estou gostando. Se Deus quiser, nós vamos estar aqui vários anos. Gostei muito aqui. O Araguaia é o céu, né? Muito bom. A princípio, né? Por ser a primeira vez que eu estou vindo, está muito bom o evento, muito bacana, organizado mesmo. Então, de parabéns à comissão organizadora desse evento. E é curtir agora a festa e o show Maida e Marcelo, né? É a primeira vez que eu vim e eu aconselho a todos que às vezes não vieram, para que venham, porque é muito gostoso, né? Eu não pensei que fosse assim tão gostoso. Tem um entretenimento bom, né? Com todo mundo. O Rio Araguaia, a natureza. Gente, venham, né? Venham, não que eu estou fazendo propaganda, mas venham mesmo, né? Porque é muito gostoso, é lindo, a harmonia com o povo, gente boa demais. E com a natureza também, ó. Vem, pode vir. Porque é muito gostoso. Já vim aqui várias vezes e é muito bom aqui. Bom demais. Todo ano faz a diferença, mas cada dia melhora muito e muito mais. É bom demais. Sou aqui do Mato Grosso e moro em Macapá. Já tem mais ou menos 10 anos que eu moro em Macapá, mas eu sou daqui, nato daqui. Sempre que posso, sim, mas quase todos eu venho, sempre gosto muito. Dessa vez eu trouxe amigos, família, trouxe tudo que eu podia, porque para apresentar a Praia Santa Terezinha, que eu sempre gostei muito, e sempre comentei muito lá em Macapá, pra vocês têm que conhecer, que é muito bacana, então eu trouxe para conhecer mesmo. Eu já conheço há muito tempo, então tinha que trazer mais gente para conhecer, que eu sei que vai gostar bastante. E no último final de semana da 27ª temporada da cidade Santa Terezinha, aqui na Praia das Gaivotas, teve turista também da cidade de Goiânia, como o caso da Suiane. Suiane veio visitar, é moradora da cidade de Confresa, mas mora agora na cidade de Goiânia. O que você está achando da temporada de praia da cidade de Santa Terezinha? Muito bom, é muito bom estar aqui com esse povo todo mundo reunido, né? Encontrei com meus amigos, né? E eu estou muito feliz de estar aqui neste momento para, né, ver esse show maravilhoso que vai estar acontecendo neste momento.
Agora você tem familiares na cidade de Confresa que estão também, acaba visitando e o pessoal comparecendo na praia de Santa Terezinha, né? Sim, também na cidade vizinha de Porto Alegre também tem meus familiares. E eu vim aqui, né, para ver todo mundo, abraçar e vim aqui para ver esse show, aproveitar um pouco para curtir. E no último final de semana o pessoal está em peso, né? Várias pessoas de várias cidades da região, né? Isso vai ser um espetáculo. Pessoal de Vila Rica, né? Fazendo um show aqui perto, Porto Alegre do Norte. Estamos aí. Durante o período da temporada de praia de Santa Terezinha, além dos shows nacionais e de bandas regionais, a organização também realizou pela primeira vez o Festibanda Araguaia e também mais uma edição dos Jogos Regionais.